Você sofre com bruxismo? Então, o que muitas pessoas não sabem é que a quiropraxia não trata apenas coluna vertebral. Nos casos de bruxismo, a gente tem uma eficácia muito boa com o ajuste da mandíbula e com a liberação da musculatura, fazendo com que o ranger dos dentes ou aquele apertamento diminuam. Então, se você tem bruxismo, tá na hora de conhecer os benefícios da quiropraxia. Agende uma consulta.